O objetivo geral do trabalho, que é o trabalho de aproveitamento de resíduo florestal, aproveitamento de madeira, de galhos, o objetivo geral é geração de emprego e renda sustentáveis. Porque numa unidade onde 6 mil pessoas vivem, há muitos empregos, mas muitos não sustentáveis. De uma forma geral, queremos que cada pai de família ou mãe de família migre para uma atividade sustentável. Isso é o geral. O específico, a contextualização específica é: temos que criar esses postos de trabalho para que essas pessoas venham. E um problema específico é que três movelarias, três fábricas de móveis dentro dessa mesma unidade estavam fechadas por falta, por carência de matéria-prima sustentável e legalizada. Então, tenho três fábricas de móveis, dentro de uma unidade tem muita madeira, mas a legalização dessa madeira para o uso nas fábricas de móveis para a geração do emprego e renda era um desafio específico. Para isso, aproveitamos o contexto da unidade que já era relativamente conhecido, que é essa unidade, a Floresta Nacional Tapajós, já extrai madeira, madeira em toras, e vende madeira, já faz isso muito bem, já produz 200 empregos com isso, 6 milhões de reais por ano. Só que no Brasil, na Amazônia, nós retiramos o tronco da árvore, vendemos, e os galhos, madeira de altíssima qualidade, madeira nobre, fica na floresta. Precisando gerar emprego, tendo movelarias com falta de madeira, a ideia foi: vamos tentar aproveitar galhos das árvores que já foram vendidas, para que não fique na floresta atrapalhando a regeneração. Há uma série de estudos científicos que mostram que o galho não traz benefício para a regeneração natural. De alguma forma, isso tem um valor enorme, porque é madeira nobre. O papel do Instituto Chico Mendes nesse processo foi entender essa problemática, encontrar parceiros para poder utilizar essa madeira e esse galho. A legislação brasileira diz o seguinte: você pode usar galho, desde que você tenha uma equação matemática de volume que preveja quanto galho você vai tirar. Isso não existe em lugar nenhum. Ninguém sabia quanto havia de galho na Floresta Nacional Tapajós após o uso dos troncos. Então, em parceria com a universidade, desenvolvemos uma equação de volume, um processo muito interessante, um mestrado de um companheiro, e com essa equação conseguimos quantificar quanto galho tinha, licenciamos a atividade e começamos a aproveitar esse galho para reativar as movelarias. Uma movelaria já está funcionando. As pessoas que serram o galho no meio do mato para aproveitar mais a movelaria, temos aí em torno de 40 empregos já formais. Sua atividade tem uma expectativa de movimentar 2 milhões de reais esse ano, talvez 5 ou 6 milhões daqui 3 ou 4 anos. E a iniciativa, a ideia foi muito além. O objetivo inicial específico era movelarias funcionando. Vamos poder abastecer com esses galhos as três movelarias muito em breve. E sobra ainda 95% de madeira de galho, que a ideia é abastecer o mercado local santareno com madeira de origem certificada, origem legal, para que os móveis da região também sejam feitos com material sustentável. De alguma forma, conseguimos aproveitar matéria-prima que estava na floresta e que viraria comida de cupim, para abastecer um mercado carente e para gerar emprego e renda dentro da Floresta Nacional Tapajós. Essa prática
como conclusão, a gente vê um potencial enorme, gerou emprego, gerou renda, pode ser replicado em outras unidades que já fazem o manejo florestal e que não usam galhos. Pode ser aproveitado em unidades, por exemplo, que há mineração. Na mineração houve a retirada da madeira, mas não houve a do galho. Também dá para aproveitar. E conforme esse exemplo, esse caso foi funcionando e pessoas foram migrando de atividade, também ficou nítido para a gente a melhoria da proteção da unidade. Pessoas que estavam sem emprego, sem renda, em dificuldade social, e por conta disso eram arrecadadas pelo mercado de produtos ilícitos, vieram para o outro lado e os índices de proteção da unidade melhoraram muito. Por exemplo, desde que a cooperativa funciona, essa cooperativa que tira madeira de forma excepcional, o único selo FSC do Pará desse tipo. Desde que essa cooperativa começou a funcionar, o furto de madeira na unidade reduziu 90 a 95%. Esses 40 empregos que foram gerados com galho ajudaram a tirar diversas famílias da atividade de pecuária, que era muito danosa à unidade. Além de pessoas trabalhando com algo sustentável, geração de emprego e renda, PRO de zero, ou seja, desmatamento zero, além disso, estamos recuperando 1.000 hectares de pasto que não tem mais sentido, que não tem mais gado. Você coloca a Floresta Nacional do Tapajós, com algumas iniciativas, num panorama muito interessante numa região muito difícil que é o oeste do Pará. Região onde 90% do desmatamento da Amazônia está ocorrendo. Nesse olho desse furacão, essa unidade tem desmatamento zero. Regenera vegetação e antigos pastos em cima de atividades sustentáveis.